Bem, espero bem que sim. Eu já tinha saudades da doutora Bé. Ah, e tinha muitas saudades da Ju. A Ju. Olá, Ju. A Ju é sempre, para quem não sabe, a Ju é o meu animal de estimação que vai comigo quando eu visito as escolas. Sim. E é uma das minhas ajudantes especiais. Porquê? Porque ela mostra aos meninos sim. que é muito importante dar mais uso às... Orelhinhas. Ou seja, ouvir. Ouvir. Isso. E menos uso à boca. A boca. Sim. Que é o que eu digo aos meninos. Agora, falar menos e ouvir mais. Sim. Que é para eles poderem aprender tudo o que a doutora Bé nos vai sim. ensinar, não é? Sim, sim. Sim, senhora. Sim. Muito bem. É verdade. Então, e a doutora Bé, o que sim. é que nós vamos hoje fazer para os meninos verem? É assim, Paulinha, eu andei a pensar em muitas coisas que nós podíamos fazer, porque nós podemos fazer muitas coisas com frutas. Sim, além de as comer, é claro. Sim, mas para além das frutas, nós hoje também temos uma surpresa. Temos? Temos, porque eu não sei se vocês já repararam, mas eu tenho uma saia nova. É, doutora Bé, eu já tinha olhado para a sua saia e estava intrigada porque ela é tão gira, tem tanta coisa diferente. E além de frutas, tem outras coisas, tem vegetais. Tem, exatamente. Tem vegetais, tem hortícolas. Porquê? Porque, tal como a fruta, também os vegetais são muito importantes na nossa alimentação. Ah! Porque nos trazem os nutrientes, as proteínas, as vitaminas, todas aquelas coisas que fazem muita falta para nós mantermos o nosso equilíbrio. E para crescermos saudáveis, não é? Sim, sim. Muito bem. Então, eu estou a pensar, vegetais, hortícolas, há um prato que se faz e que é essencial para a nossa saúde, que basicamente só leva hortícolas, que é a sopa. Sim! Ah. É que eu tenho andado, eu tirei uma especialização em fruta. Sim, nós e agora temos. Tenho andado a tirar uma especialização em vegetais e hortícolas. Ah, e andei aqui a pensar, juntamente com a doutora Ruth. Ah, eu bem tinha parecer, queria parecer que era com a doutora Ruth. É, ela disse. Juntamente com a doutora Ruth, temos andado a pensar numa forma de começar também, igual à semelhança das frutas, a sim. falar com os meninos sobre os vegetais. As lentilhas, que eles já têm a sopa de lentilhas nos nossos refeitórios. Então, quer dizer, a doutora Bé, sim. mais a doutora Ruth, andam a ver... assim, projetos engraçados, coisas engraçadas para nós fazermos com os nossos meninos sim. sobre a importância de comermos hortícolas, sim. sopa, de comermos sopa, é isso? Não é só sopa, também é sopa. Porque os vegetais nós podemos comer no prato. Sim, já comemos no prato, como comemos as saladas. Mas, neste momento, estamos focadas na sopa. Ah, nas formas bem. De fazer sopa igualmente divertidas. Boa ideia, que muito boa ideia. É porque a sopa é um super alimento. É, sim senhor. E além disso, dá super poderes. Vocês não sabiam? Ui, pois é. Mas isso vamos deixar para mais tarde. Eles vão descobrir depois, está bem? Está bem, combinado. Mas pronto, para além disso, eu hoje pensei numa coisa. Sim. Assim, fofinha. Fofinha. Romântica. Romântica. Amorosa. Em que, doutora Bé? Então, nós às vezes, em casa, temos assim uma pessoa de quem gostamos muito. Sim, é especial. Sim. Às vezes a mãe, outras vezes o pai, outras vezes a avó, o mano, a mana, o tio. Às vezes até o namorado ou a namorada. Sim, sim. E então, o que é que eu pensei? Que era engraçado ensinar os meninos a fazer um buquê de fruta. Um buquê, um ramo de fruta? Sim, como se fosse um buquê de flores. Como se fosse um ramo de flores que nós damos naquelas datas especiais. Já estou a perceber. Então vamos fazer um ramo de flores, sim. só que em vez de ser com flores, é com fruta. É um ramo de frutas. Olha que engraçado, nunca tinha pensado nisso. A única coisa que nós vamos precisar, porque eu escolhi, a fruta que eu escolhi foi o morango. Ah, porque estamos na altura dos morangos também, sim, é verdade. Sim, sim. Então, a única coisa que nós vamos precisar é
morangos. Sim. Uns pauzinhos de espetadas. Sim, que os nossos meninos também com certeza têm em sim, casa. Sim, podemos cortar de vários tamanhos. Sim. E depois de um copo ou uma jarra. Ah, para pôr, para o, pôr o nosso ramo. Sim, senhora, muito bem. Vamos precisar também de uma faca, portanto, de um crescido, não é? E temos sempre as mãozinhas lavadas, que é o mais importante. Que é aquilo que nós fazemos sempre também. Sim. Sim, senhora, então vamos começar, Dora Bé. Vamos. Vamos começar? Bora lá. Então, Doutora Bé, ensine-nos lá como é que se faz este ramo de flores com frutas. Então, é assim. Nós já temos aqui algumas cortadas, entretanto tivemos a lavar a nossa fruta, tivemos a lavar os nossos morangos, lavámos as nossas mãos, preparámos aqui as coisas também para fazer o nosso arranjo e temos já aqui alguns moranguinhos cortados. Parecem umas rosinhas. Que ficam assim abertos. Parecem mesmo umas rosinhas, tão giros. E que ficam a parecer umas rosinhas. E então como é que nós fazemos? Já escolher assim aqui uns mais pequenininhos. Portanto, cortamos aqui a base, não é? E depois é por isso que nós precisamos mesmo da ajuda do crescido, porque é ele que vai ter que fazer esta parte convosco. Vocês podem ficar encarregues de espetar o morango na espetada. E vamos cortar aqui e puxamos assim um bocadinho para fora. Então só se corta mesmo um bocadinho. Corta-se só um bocadinho do morango e puxamos um bocadinho para fora. Para fazer a pétala da flor. Sim. Ai, mas que e bonito. Vamos continuando a fazer à nossa vontade e ao nosso jeitinho. É claro que há uns que não vão sair tão perfeitinhos. Mas as rosas e as flores também não são todas iguais. Ora bem. E portanto vamos continuando aqui em baixo. Também a fazer mais pétalas. Muito bem. Fazer mais pétalas. Isto é muito aqui. Engraçado. E já está outro, mais ou menos. Então temos depois isso. É só espetar num pauzinho da espetada. É, vou só cortar aqui mais um. Posso espetar este, doutor? Pode. Vou cortar aqui mais este pequenininho. Abrindo aqui a nossa pétala. Então isto faz-se com jeitinho. Sim. Eu vou também abrir um bocadinho aqui as pétalas deste moranguinho, que elas estavam-se a querer fechar. E assim, ai que fica uma rosa muito bonita. E dá outra. Que giro. E depois podem... Olha, doutora Bé, já consegui. Boa, Paulinha. Vou pôr aqui podem uma jarra. Espetar as vossas, os vossos pauzinhos de espetadas no vosso morango. Podem ter o pauzinho da espetada com várias medidas, por exemplo, este que a Paulinha pôs é mais comprido. E vamos colocando aqui, neste caso eu coloquei num copo, vocês podem colocar numa jarra. Ah, isso é um copo, a mim parecia mesmo uma jarra, doutora. É um copo. Ah, que ideia tão criativa. É uma caneca, por acaso. E vamos continuando a colocar aqui as nossas rosinhas bonitinhas no nosso copo. Mas que buquê tão engraçado. Vai ficando assim bonitinho. Muito o bonito, nosso buquê. Doutora. Muito bonito. Claro que assim. Eu escolhi morangos. Sim. Mas os meninos podem usar outras frutas e fazer outras flores. Eu acho que isto também ficava muito bonito. Sim. Com cenouras, doutora Bé. Também se podem usar cenouras. Podem, podem sim, senhor. Que engraçado. E podem usar outros que vocês quiserem e que vocês achem que fique bonito, com mais cor. Sim. Para o vosso arranjo de flores, ou o vosso ramo. Arranjo de frutas, neste caso. É verdade. Aqui, com cuidadinho, a espetar o nosso palito. Ai, que jarra tão bonita! Quase, está quase. Está quase, só falta um. Ai, que bonita esta jarra, doutora Bé.
Que bela ideia! É uma forma... Olha, e não se preocupem, às vezes acontecem assim uns acidentes. Não faz mal. Vocês abrem na mesma a vossa rosa. Peço desculpa, Paulinha, mas era para mostrar que esta rosinha, coitadinha, teve aqui um pequeno acidente. É uma rosinha que está muito madurinha. Pronto. E colocam assim para trás, que assim ninguém vê que houve ali um acidente. Que ramo de fruta tão bonito! E pronto, fica uma prenda bonita e original! Eu adorava receber uma prenda assim, doutora Bé. Acho que se os nossos meninos fizerem uma prenda destas e oferecerem, qualquer pessoa que receba vai ficar muito, muito, muito feliz. Também podem usar, claro que devem colocar no frigorífico se não forem logo dar à pessoa que vocês querem. Mas, por exemplo, também podem usar às vezes naqueles dias de festa. Sim, para os aniversários. Uns almoços de família, podem usar para colocar no centro da mesa para enfeitar. A mesa, que bela ideia! E depois pode servir de sobremesa. Sim. Sim. Muito bem, outra forma muito engraçada de comermos fruta. Eu também achei. Pronto, sim senhora, está bem, doutora Bé. Então quer dizer que para a semana vamos ter novidades? Sim. E eu acho que vai ser muito interessante e os nossos meninos também vão gostar. Eu também acho. Então, da minha parte, está tudo. Um beijinho da Ju, que ela manda beijinhos sempre para os meninos e a doutora Bé às vezes esquece. Pois, pois, doutora Bé. Olha, beijinhos para vocês todos e beijinhos também para a Ruth. Vemo-nos brevemente. Beijinhos! Beijinhos grandes para todos. Ruth, temos que nos encontrar para combinar as últimas coisas, acertar aqui as últimas coisas em relação às hortícolas e aos vegetais. Beijinhos! Tchau!